Boa noite aí, mano. Isso é tudo. Sou muita treta, certo? Lá das quebradas de Osasco mesmo, tá ligado? Escrevo umas revoltas aí pro mundo aí, mano. É isso, mano. Sentimento é vida, vida é poesia, a letra, mano. E se expressem, mano. Nunca se calem, tá ligado? Escrevi umas verdades aí, mano, uns anos atrás aí, certo? Tinha feito até um vídeo, mano, na Praça da Sé, tá ligado? No naipe de morador de rua, debaixo do papelão e pum. Nós não tem muito suporte, mas nós se vira, tá ligado, mano? É isso. O importante é tentar, tá ligado? E a mensagem chegar. Então, mano, se não chegou até aqui, eis-me aqui. Certo, mano? Aí. A visão é o seguinte, família. Nascer, crescer, viver em vão. Se pá, a vida não responde que eu não canso de perguntar. De pessoas boas que eu não sei aonde estão, como vão. Saudade machuca a cuca, que fica maluca. Às vezes desmotiva mesmo e faz fugir da luta. Aê, filha da puta, vê se não me atrasa. Não é orgulho viver de banca e deixar a família em casa. Brasa queima e quem reina se acha superior. Várias coisas que eu vejo que eu fico de mau humor. Mau humor, pra quê? Ninguém repara que até hoje os políticos só ri da nossa cara. E ainda falam que a voz do povo é a voz de Deus, mas o povo tá calado. Será que Deus morreu?